Hoje eu vou mostrar o tour do meu celular novo que eu ganhei do Papai Noel. E pra quem não sabe quem é esse celular da marca, é Samsung. E eu também vou mostrar as coisas que tem e os jogos que vocês têm e pra postar algumas lives no Instagram ou nos stories. Mas eu acho que eu vou postar nos stories, que aí vocês vão ver as minhas lives que eu já fiz. E também esse aqui é o A20 da Samsung, que eu pedi pro Papai Noel e ele me deu, porque o meu já tava todo rachado, quebrado. Porque já foi da minha irmã, ela já caiu no overboard com o celular. E aí eu pedi esse aqui pro Papai Noel, que já tava todo rachado, então não quero. Aí eu pedi esse daqui e bem bonito. Aí eu vou vir aqui, já na senha. E aqui, ó, pra gente escolher uma vez, aí eu venho aqui. Aí tem essas coisas assim, aí tem esse primeira imagem, que eu não uso muito, só esse aplicativo, e o YouTube, e o Google, e as fotos. E as partes que são dos jogos, que eu vou mostrar a slime que eu vou fazer. Olhem. Eu já postei essa slime nos stories. E agora eu vou postar outra, que eu aperto aqui no X e posso brincar também com ela. Aí eu venho aqui, ó, e faço a slime que eu quero, da textura, de qual eu vou pegar essa daqui. É com cola branca. Aí a gente usa a água, sempre todos vêm com água, mas algumas mudam assim, eu tô usando espinho de barbear, como vocês estão vendo. Aí aqui eu mexo, vira essa meleca aqui. Aí eu escolho a cor e eu vou dessa vez escolher laranja, que eu nunca fiz um slime laranja. E não tem problema se você usar não no meio, né? E como ficar assim um bloqueio, a gente não vai precisar. Esses negocinhos que eu não gosto de colocar. E se você quiser colocar nome, você coloca, mas eu não vou colocar um não. Ó, peraí, ó. Ela não tá fazendo muito barulho. Só esse barulhinho. E se eu quiser postar, ó. Vamos aqui. Instagram. Venho aqui nos stories. E coloco aqui na minha foto. E já coloquei. Pronto.